A Coxupé, Cooperativa Regional de Cafeicultores em Guaxupé, doou R$ 2 milhões para 62 hospitais localizados em Minas e no estado de São Paulo. Na região, 13 instituições foram contempladas. A Santa Casa de Piuí recebeu o montante de R$ 9.224. O diretor executivo da Santa Casa, Guilherme Machado, disse que a doação será destinada ao projeto Borboleta da UTI, com o objetivo de reestruturar o espaço físico da unidade e adquirir materiais e equipamentos essenciais para proporcionar uma assistência de melhor qualidade. O Hospital de São Roque de Minas e o Fundo Municipal de Saúde de Vargem Bonita também receberam doações. O vice-presidente da Coxupé, Oswaldo Bastião Filho, disse que a cooperativa entende a necessidade e a importância de continuar colaborando com os hospitais onde a Coxupé está presente, pela relevância dos serviços prestados e também em cumprimento aos princípios cooperativistas, sempre pensando no bem-estar e na transformação social.